Olá galera do audiovisual, trazendo mais um vídeo para vocês. Estou indo ali agora, pessoal, fazer uma visita técnica numa igreja para ver o sistema de som. Estou separando algumas coisas aqui, além de ferramentas, né? Vou levar meu notebook e uma placa de áudio para fazer um RTA para ver, né, como é que essas caixas dessa igreja estão respondendo. O pessoal reclamou muito que não estava com a qualidade legal e que ninguém entendia nada, né? Então vou lá dar uma olhadinha nesse equipamento, nesse sistema, e vou filmar algumas coisas lá para vocês, né, para mostrar mais ou menos como é que a gente trabalha. Valeu? Até daqui a pouco. Pronto, pessoal, eu cheguei aqui na igreja, estou vendo aqui o sistema deles. A gente vai fazer um alinhamento para poder ver se as caixas estão em fase, né? Eu tive aqui antes e notei que estava tendo um cancelamento, mas até com minha caixa, que eu fiz um teste na SR315, nesse local aqui, nessa fileira, estava dando um cancelamento nos graves. Então eu vou ver, descobrir como é que a gente faz para minimizar esse cancelamento. Eles têm um sistema, a gente vai colocar essa Soundcraft, a i16, e vai estar um pouco escuro aqui, mas tem um amplificador que está alimentando aquelas duas ali, mais dois retornos que estão ali no altar. Essa mesa vai ser substituída e a gente vai ver como é que está toda essa ligação aqui. Fazer o RTA agora, pessoal. O microfone está ali na frente, apontado para as caixas, né? Para o meio, aliás. Agora eu vou soltar o ruído rosa. A partir de 62 Hz ela já plana, né? Mesmo não tendo sub, ela está chegando. Agora eu vou ver aqui com a música como é que ela se comporta. Pessoal, eu troquei aqui o cabeamento e estava utilizando cabo de instrumento, né? E aqui na realidade a gente vai utilizar cabo para caixa de som, que é ou pode ser um paralelo ou um PP, 2,2 milímetros, né? 2 por 2,2. A gente fez aqui, já trocou esses cabos. Agora a gente vai fazer a ligação ali da i16. Daqui a pouco, quando tiver tudo prontinho, faço mais um vídeo. Tentar botar um grave aqui para poder ver se consigo umas frequências mais baixas aqui no som da igreja e ver a questão da reverberação também, né? Mais tarde a gente vai colocar uma banda aqui também para tocar, para fazer uma mixagem e deixar uma cena já salva na i16. Até mais.
construir o sub. Estava ontem aqui o sub da NHL. Agora, quando eles conseguirem aqui o sub da JBL de 18 polegadas, eu vou fazer o alinhamento e a banda vai começar a tocar e a gente vai ver como é que faz essa mixagem aqui. Vamos lá. Aí pessoal, a gente vai tirar agora, ligar o baixo aqui no amplificador, e eu tirei do line out do amplificador para mandar pro PA. Agora a gente vai fazer aqui uma mix. Pessoal, esse foi o vídeo aí que eu fiz lá na igreja. Eu voltei aqui agora no estúdio, eu estou terminando de editar ele, mas queria deixar algumas considerações.
Infelizmente, eu pensei que eu tinha feito algumas gravações, né? Tinha pegado uns takes lá com o sub da NHL, mas acabei não pegando nenhum. O sub que estava lá, que eu levei, o que está aqui, né, da NHL, foi o de 15, eu levei apenas um. E substituíram, eles pegaram emprestado um sub de 18 da JBL. Não sei o fato de ser de 18, não sei se tem um projeto diferente, né, o projeto do gabinete e até do alto-falante. Esse sub de 18 que eles colocaram lá, ele se comportou parecido com o meu aqui, da Ataque. Ele não fala aquelas frequências mais baixas, por volta ali de 40 Hz. Esse sub também não alcançou. O sub de 15 da NHL alcançou e alcança muito bem. Eu acho que, como esse de 18 que eles pegaram é emprestado, e eles vão comprar um sub, vai precisar ali no local para dar mais sustentação nos graves. Provavelmente eles comprem o da NHL, né? Ou pode comprar de outra marca. Agora não é necessário ser um de 18, um de 15 ali vai funcionar muito bem. Se comprar um conjunto ativo e passivo, melhor ainda. Até porque, né, pelo valor, você compra um kit desse aí por uma faixa de R$3.000, se for comprar da NHL, provavelmente será essa a escolha deles. Na gravação, né, a captação do áudio pela GoPro pegou uma certa reverberação. Talvez nem seja a reverberação, o que surge ali é a bateria acústica. No VS já tem uma bateria gravada, né? Então eu acho que eles deveriam, né, o rapaz ali, o batera deveria tirar do VS a bateria, já que ele quer tocar bateria, o pessoal tem instrumento, quer tocar, né? Quer fazer lá a apresentação com a bateria, com o baterista, né? Poderia pelo menos tirar do VS essa bateria, ou pelo menos deixar só o bumbo do VS, já que não tinha microfonação nenhuma na bateria, e eu acho que cabe ali também microfonar aquele bumbo. Mas são coisas que as pessoas vão resolvendo com o tempo. Eu, como não frequento, nunca fui na igreja, em nenhum culto, né? Eu não sei como o som tocava antes. Eles disseram que melhoraram muito. Eu não sei também como era a mixagem que eles faziam lá no PA, mesmo com a mesa anterior. Eu fiz uma mixagem baseada nos trabalhos que eu faço, deixei salvo lá, né, a minha mix, deixei a cena salva. E dali em diante eles vão mexer na mesa, eles vão fazer alteração de acordo com o gosto deles, de acordo com pessoas que vão mudar de cantor, não sei, de botar mais ou menos instrumento. O teclado estava ali, mas não foi ligado, né? Então tudo isso aí eu expliquei a eles como era que fazia, dei toda a orientação, ensinei como é que você chama a cena de volta, como você grava as cenas, e em cima disso aí eles vão fazendo as alterações e vão gravando outras cenas. O pessoal lá gostou muito do resultado, espero que daí em diante eles consigam fazer o trabalho cada vez melhor, eles vão pegar mais experiência com a mesa, com o equipamento e assim, né, vai desenvolvendo, vai melhorando os trabalhos a cada vez mais, essas apresentações. E eu também falei com eles, né, tem que ter uma pessoa aqui para cuidar da mesa de som. Você não pode simplesmente ajustou o som, começou a tocar e deixei lá sozinho. Como vocês viram, o pessoal fica passeando ali pela frente. O altar é pequeno, então não cabe todo mundo. O pessoal normalmente vai para frente e às vezes esquece, vai para frente de uma caixa de som e começa assim a ter os problemas de microfonia, né? Então tem que ter alguém lá na mesa, né? Para nessas horas aí ele lá dar uma diminuída no microfone ou trabalhar as frequências no equalizador onde está realimentando através do RTA que aparece na mesa, que a mesa tem esse recurso, né? Você vai ver no gráfico ali que uma faixa de frequência vai subir com a microfonia, o cara vai lá naquela frequência e mata no equalizador. Bom, pessoal, foi isso aí, né? Esse trabalho que eu fiz. Se você é pastor ou trabalha faz esse serviço para alguma igreja e está tendo algum problema e quiser contratar o meu serviço, né? Quem mora aqui por perto,
para fazer essa orientação, para a gente ir lá analisar esse som, talvez uma mixagem, talvez um ajuste, venha melhorar o teu sistema, né? Se você quiser contratar esse serviço, dá uma ligada para mim, eu vou deixar aqui na tela o meu contato, né? Meu WhatsApp, você pode entrar em contato, a depender da distância, né? Que se for muito longe não vai valer a pena, mas se for aqui por perto, ou se precisar de uma orientação, de uma consultoria via o WhatsApp, né? Você pode entrar em contato, a gente acerta isso aí e tenta dar uma melhorada no teu sistema. Valeu? Galera, se você gostou do vídeo, dê o seu like. Se você ainda não é inscrito, se inscreva aqui no canal, clica no sininho para você ser notificado quando tiver vídeo novo por aqui. Assim você ajuda o canal a crescer cada vez mais. Valeu então, pessoal. Até o próximo vídeo.